Opa! Rádio Vivo na área, com a alegria de sempre, gente boa. Para dizer a você que nós temos o prestígio comercial Leitura. A volta às aulas da leitura está on. Temos o YouTube, Viegas. Ei, Du, bom dia. Temos sim, viu? O YouTube já tá aqui, já estamos ao vivo também em vídeo. É só você correr lá, Rádio Itatiaia no YouTube, acha a nossa página, acompanha todos os programas de jornalismo, de esporte, entretenimento. E claro, dá um joinha pra gente que a gente gosta, né, Du? Geralmente a gente abre com a Semana em Revista, vou abrir uma exceção. Viegas, você sabe quantos Fuscas, quantos Volkswagen eu tive na minha vida? Eu chuto 3. Bota mais 11. Ah, é? Isso tudo? É porque eu sempre fui um cara que carro, pra mim, é bom, mas não é essencial. Então eu compro um carro, quando posso, eu preciso, eu passo ele pra frente, faço um negocinho, invisto no lote, daí rolo bem feito. Não vende no bar, não, né? A vida inteira. Então eu tive 13 Fuscas, alguns Paratis, depois fui pra linha Chevrolet, depois garrei na linha Honda. Uma paixão mesmo é o Fusca. E o que, que tem amanhã? Amanhã é o Dia Nacional do... Fusca. Ô, João Rafael da Silva Maia, bom dia. Bom dia. Onde vai ser? Em Contagem, na Rua do Novo Fórum. E começa que horas? A partir das 9 horas da manhã, vai ter entretenimento para as crianças, vai ter banda, música ao vivo, barraquinhas. Quem tem Fusca deve ir a caráter, com Fusca. Com certeza. Quem não tiver também vai lá para prestigiar e poder ver nosso grupo expondo as relíquias. O Fusca mais antigo que vocês têm lá é de quando? Cara, nós temos um 53. Opa! Aí é antigo, hein? 90% dos Fuscas que vão lá amanhã é tudo com placa já de... De colecionador, não. Nosso grupo é um grupo bem eclético. Nós temos carros customizados, carros... tem um estilo hatch, né? Que... está predominando, e também tem os amantes dos colecionadores, que são os placas pretas. Que bacana. E é uma ocasião de confraternização, entretenimento, mas também de negócios. De repente, um negocia com o outro e tal. Sim, sempre acontece. Ali muitas pessoas vão com o intuito de vender. Não tem cerveja, não, né? Porque a turma está dirigindo. Ou tem! E quem tem motorista pode beber. Cara, nós vamos montar uma Kombi de motorista da rodada. Boa ideia, levar, né? Levar todo mundo embora. Então começa às... Às 9 horas. E não tem hora pra acabar. Tipo, não tem. Eu tô curioso com a coisa. Ô, Viegas, repórter nasceu pra observar as coisas. Sim. Lá na televisão, as pessoas ficam assim, pô, como é que você viu isso? Tem um quebra-pau danado e eu falo assim, volta aí, eu quero ver aquele vira-lata. Olha a reação do vira-lata, adoro isso. O que chamou a atenção, porque você... Ele não está só, ele não. Mais três. O que chamou a atenção entre os três aí, você e Viegas? É porque tem um baixinho, né, Du? Não, pequenininho. Não. Não? Não foi isso, não? Não é porque eu não tô vendo nenhum pequeno ali. É porque tá pequeno perto dos outros. Perto de mim. É o contrário. Você tem... meu caro João Rafael, você tem quanto? Qual a altura sua? 1,85. Tá, e aquele lá? Como é que chama aquele lá? É o nosso amigo, o presidente Jamanta. Ele é o presidente? Ele é o presidente. Gente, repara o sobrenome dele. Jamanta. O apelido, Jamanta. A pergunta, a Thalissa fez, como é que vocês cabem dentro do carro? Gente, o Jamanta vai no banco de trás, o carro dele não tem um banco da frente. Ô, João, eu sou da época que a gente não tinha esse negócio, essa facilidade de motel, e nem dinheiro para motel. Então a gente ia pro Mirante da Afonso Pena. Até que o bandido da Cachoeira apareceu. Aí a gente não tinha mais ânimo para ir lá. Podia até ir lá, mas não tinha coragem de fazer o trem. Eu fazia sexo dentro do Fusquinha, mas eu tenho uns 68. E já tem uns 10. Já tem uns 40, 50 anos que eu não dou conta mais. Você anda bem dentro do Fusca, velho? Ando. Se precisar fazer uma bobiça, ainda dá. Aí nós vamos de Kombi. Então vai com Deus. Amanhã às... Às 9 horas, na rua do Novo Fórum. E até agradecer aqui rapidamente a Prefeitura de Contagem e o vereador Ronaldo Babão, que concedeu pra gente o espaço, conseguiu fechar o espaço pra nós. Parceiro é parceiro, né? Sempre. Vai lá amanhã, velho? Vou, uai, mas não tem Fusca, não. Não, mas vai lá prestigiar, vai ser muito bacana. Boa sorte pra você. Muito obrigado. Obrigada. 10h10, na volta tem a Semana em Revista. A volta às aulas tá...
R$50 levou um brinde incrível. Volta às aulas Leitura, a maior livraria do Brasil. O Café Campos Altos vem de uma família que possui uma história dedicada a produzir os melhores cafés especiais. São grãos selecionados desde o pé até a xícara. Compre na loja Rua Joaquim José Diniz, 280, no bairro Fernão Dias, no site www.cafecamposaltos.com.br ou WhatsApp 31 98271 89. Talvez seja isso. Não tá perto do que eu tô querendo, não. É um vermelho diferente, sabe? Aham. Uhum. Que eu comprei aqui perto. E depois eu comprei, depois já agora. Eu comprei um do meu irmão por 2,600. Fiz uma parceria com o Roberto ali da Roda Car. Paguei com permuta aqui. E gastei mais 12. Ele ficou com 14 conto. Minha mulher não quis entrar, minha filha andou a vez. Falei, isso fede, que é gasolina demais. Eu falei, isso aqui não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu pensei, essa tem razão. Foi uma luta, gastei 14, foi uma luta pra vender por 8. O do meu pai passava em poça d'água, morava a bunda da gente. Morava a bunda? Morava a bunda da gente, é uma tristeza. Foi o primeiro carrinho, né? Mas alguém de vocês faz um favor pra mim de fazer uma foto do Jamanta dentro do Fusca e mandar pra mim, tá bom? Vamos. Obrigada, fazer. Vamos, gente. R$50 para usar na próxima. Visite uma de nossas lojas ou acesse o site... A hora certa. 1h12, ô sangue bom. 1h12. O lançamento da Urbavila na cidade de Caeté foi um grande sucesso. O Parque São José é um bairro 100% planejado, com quadra, pista de caminhada e mirante com vista definitiva. Aproveite você também essa oportunidade, essa grande oportunidade. Estamos com condições imperdíveis, financiamento direto com a loteadora. Entrada facilitada e parcelas a partir de R$597. Venha conhecer a maquete e tomar um café com a gente. Estamos na Avenida Vicente Borges, 178, em Caeté. Agora é aquele momento e que a gente respeita você que durante a semana, por N razões, principalmente trabalho e estudo, não pode ouvir o rádio, acompanhar as principais notícias. A gente passa a semana em revista. Comigo, a Viegas, a Thalissa Lima, a Kátia Pereira e o Marcelo Seda, que é a novidade, né? Mais recente da Itatiaia. A gente fala dia por dia, dia por dia. E o assunto da segunda foi aquela greve de ônibus da empresa Transoeste, desta feita por não pagar os trabalhadores. Detalhe que 10 dias antes ela tinha parado por falta de diesel. Quem aguenta, hein? Quem aguenta? O Kátia Pereira, quem aguenta? Bom dia, Kátia. Eduardo, bom dia. Bom dia também para os ouvintes do Rádio Viva, os meus colegas aqui. Ninguém aguenta, Eduardo. São 13 linhas de ônibus, pelo menos, no que a gente deu na segunda-feira, né, que ficaram afetadas. E como você acabou de lembrar, 10 dias antes, aquele problema, o colapso, né, que não estava tendo dinheiro para comprar diesel. Esse problema da Transoeste, Eduardo Costa, não sei se você vai concordar comigo, mas na minha humilde opinião, é um problema que não tem solução. Daqui a 10 dias ou daqui a 2 semanas, tomara que não seja já na próxima segunda-feira, é possível que a gente noticie aqui de novo. Usuários do Barreiro ficam de novo sem transporte. A Transoeste está passando por problemas financeiros. Aí, Eduardo, eu lanço aqui uma pergunta. Quando uma empresa não está conseguindo atender, oferecendo o serviço a que ela se propõe, o que é que ela tem que fazer, Eduardo? Ela tem que sair de cena, não tem, não? No caso da Transoeste, ela não poderia ser substituída lá. É claro que tem um contrato das empresas de ônibus com a prefeitura, né? Para prestação de serviço, etc. Mas ela não tem que sair de cena e dar espaço para outra empresa atuar, porque o transporte coletivo não pode ficar nessa, não, ai. Tadinha da empresa de ônibus. Ela está passando por problemas financeiros, eu tenho que compreender. Uai, o chefe não compreende se ele vai chegar atrasado lá, não. Ou... ele tem que tirar dinheiro do bolso para poder pagar um Uber, que aí o Uber também, né, os aplicativos começam a explorar, o valor fica lá em cima. E aí, Eduardo Costa, isso tem que ter uma solução. A solução talvez não seria essa empresa ser substituída? Ô, Thalissa Lima, o questionamento da Kátia é hiper mega max válido. Agora, houve uma live durante essa semana do presidente do Sindicato das Empresas dizendo que os contratos existem para serem cumpridos. Que a prefeitura, por exemplo, não reajustou, não reviu a tarifa quando exigiu ônibus com amortecedor diferente e com ar-condicionado. Que a prefeitura não reajusta a tarifa desde 2017. Então, as empresas estão naquele estado. Qual é a sua opinião? Bom dia. Bom dia, Edu. Bom dia, ouvintes. Bom dia a todo mundo. Então, Edu, eu estou concordando com a Kátia. Eu acho isso um tremendo desrespeito. E a partir do momento que você está tendo mais problemas do que solução, a pessoa precisa rever os conceitos dela, né? Ah, será que a minha empresa realmente pode servir
para as pessoas dessa forma como está sendo? Será que está dando certo? E outra, eu acho que isso é um pouco de orgulho, por exemplo. Ah, não, mas a gente vai dar conta, a gente conversa, a gente faz uma reunião aqui, uma reunião ali. Que tanto de reunião que tem e nada funciona, nada dá certo. Coitado de quem usa o ônibus. A gente, Viegas, todas as vezes que a gente tem uma discussão aqui, ela fala, é difícil, eu pego ônibus todos os dias, nunca melhora, todo dia tem uma reunião, tem uma conversa e nunca dá certo. Ô, Fernanda Viegas, me conta aí, qual é a sua opinião acerca desse imbróglio que envolve essa empresa que fez, ou que teve duas greves em 10 dias? Bom dia! Ei, Du, bom dia. Eu acho que já chega, eu acho que deve ter alguma cláusula nesse contrato de que não cumpre, tá fora, tem que sair, tem que trocar, tem que ser feito alguma coisa. As pessoas questionaram a gente durante a semana, né, mas é serviço público ruim, é um serviço privado, é pago, é uma empresa, é diferente. O serviço público fiscaliza. A fiscalização tá fraca, mas o serviço prestado também, mesmo privado, está péssimo e a gente tem que mudar essa realidade. Já chega, não dá mais para aguentar. Não sei, parece que é a melhor opção é destruir tudo e começar de novo. Ô Marcelo Luceno, você deveria ter sido homenageado, porque é a primeira vez de começar, mas ladies first. Bom dia, conta pra gente aí sua impressão, Marcelo. Bom dia, Edu, bom dia, meninas, bom dia também pros ouvintes. Edu, eu tô ansioso, nesse caso essa celeuma, pra volta, pro fim do recesso da Câmara Municipal. Por quê? Porque o Sindicato das Empresas de Ônibus fala que o contrato está defasado. Na quinta-feira, nós conversamos também no Itatiaia agora com o presidente da Associação dos Usuários, que fala que falta poder público, porque o serviço é privado, as empresas, o Cetra, fala que não é privado, que é uma concessão. Então, assim, todo mundo joga para cima da prefeitura. E a prefeitura fala que vai resolver o problema quando a Câmara avaliar a proposta da Prefeitura de reduzir o valor da tarifa, naquela proposta de que os usuários pagantes vão pagar só pelas próprias passagens e os usuários gratuitos, isso aí vai ser bancado pela Prefeitura. Então, aí fica sempre adiando. O problema, nós que somos usuários do transporte coletivo, estamos passando esse problema perdura há muitos anos, mas agora, então, já que tem que esperar a Câmara avaliar, que a solução que a Prefeitura dá é essa, de que a Câmara vai avaliar e isso deve resolver o problema, então que volte desse recesso para a gente ver se vai de fato resolver um problema que está aí perdurando há décadas. Não é engraçado que se a gente está de folga, a rádio convoca, se o piloto está de folga, mas tem um surto de Covid, a empresa convoca, cancela férias, na Câmara Municipal tu não volta, na Assembleia também não. E dura muito, né, esse recesso? É. Aqui, o nosso assunto de terça, Marcelo, agora você vai ser o primeiro, só para nos vingarmos delas. O nosso assunto foi muito triste. 3 anos da tragédia de Brumadinho, falei. Pois é, 3 anos de Brumadinho. Eu também morei em Mariana, acompanhei Mariana também de perto. E meu medo é que aquela previsão do João Vitor Xavier volte a acontecer. Que não é uma questão de se, é uma questão de quando as próximas barragens vão se romper. Então, porque a sensação que fica da gente é que é uma sensação de impunidade muito grande quando ninguém vai preso. Se ninguém vai preso, tem sérios problemas na fiscalização também. Nós tivemos problemas relacionados a barragens agora no início do estado, transbordamento de dique, barragens entrando em nível 2, 3 de emergência. A gente sabe que chuvas como as que a gente viu agora no início do ano podem acontecer novamente. O que é que vai ser feito em relação a isso? Eu temo muito porque muita gente acaba tendo que viver muito próximo das barragens, a barragem de Congonhas mesmo. São 20 mil pessoas que moram embaixo daquela barragem. Imagina o tamanho dessa tragédia, se a maior barragem da América Latina se rompe e jogando lama em cima de 20 mil pessoas. Nós vamos noticiar isso aqui? Pensa não. Nem pensar. Viegas, por favor, sua opinião sobre a sua tristeza sobre o assunto principal da terça. Du, a minha tristeza maior é de a gente sempre retratar e pessoas uma dor incalculável, inimaginável, que não vai embora. Essas pessoas tendo que passar por uma situação de morte, de perda, sendo que era uma coisa que poderia ter sido resolvida. Porque todos os estudos apontam que era possível ter feito alguma coisa para evitar aquela tragédia. Todo mundo que trabalha com barragem, que já esteve em uma barragem, inclusive meu pai já esteve em todas essas aqui de Minas Gerais, e ele já tinha me falado isso, assim. Quem pisa lá e conhece, sabe reconhecer o problema, sabe perceber que tem alguma coisa estranha, ou seja, dava tempo de ter feito alguma coisa. Então, se a vida não vale para essas empresas, eu não sei como que elas sobrevivem e são sustentadas sem os próprios trabalhadores. E aí, Thalissa Lima? Então, Edu, tristeza, né? São 3 anos de tristeza. Eu
eu pego mais na falta de impunidade. Eu concordo com o Marcelo também, que são 3 anos de famílias que não tiveram retorno de nada, famílias que estão na tristeza até hoje. Os meninos foram fazer matéria lá e a gente vê que o local ainda é estampado de tristeza e, infelizmente, a gente está propício a acontecer mais vezes e ninguém toma atitude para nada. Ô, Kátia, esse é um crime anunciado, uma tragédia anunciada. Tem 20 anos que eu falo isso na rádio, você me escuta falar. A mineração, do jeito que é feita em Minas, com essas barragens a montante, um monte de lama, com aquela água, isso vai dar. E deu. Tristeza, hein? Que tristeza é o poder, né, Eduardo Costa? Que se tem, que a gente sabe que as empresas têm. Eu, quando eu vejo a imagem de uma barragem, seja na internet, na televisão, eu, para mim, que não sou moradora do entorno de uma barragem, eu tenho medo. Eu fico imaginando a apreensão constante que é da população que vive nos arredores de uma barragem. Assim, a gente que não deve dormir direito, né? O problema, Eduardo, parece não ter solução e hoje e nem vai ter. Porque a gente, como você discutiu isso há 20 anos, que mudança você viu até hoje, né? E quantas tragédias nós já vimos? E outro problema, a fiscalização, né? Eu peguei um dado aqui, ó. A Agência Nacional de Mineração, que é a ANM, indica que o governo mantém apenas 14 fiscais para as 350 barragens de mineração em 58 cidades de Minas Gerais. 14 fiscais dão para quê, né, Eduardo? E essa ANM, que é uma agência regulatória, que deveria ser agência fiscalizadora, e que é sucessora do DNPM, Departamento Nacional de Produção Mineral, assim como nos tempos do DNPM, hoje põe lá o amigo do rei, para mandar é o amigo do rei, é o amigo dos parlamentares que comandavam em Brasília, ou que comandam até hoje, essa questão da mineração. Então, ô, Kátia, vamos mudar de assunto para a gente não chorar, porque sábado não é dia de chorar. Agora, tem outra encrenca aí, que o Calil falou na quarta, que as aulas vão ser retardadas em uma semana, porque são crianças de 5 a 12 anos, que não estão vacinadas, é um perigo. E falou que evento é só com vacina e teste. Me conta a sua reação. Uai, Eduardo Costa, eu tenho mais perguntas que algum comentário para poder fazer. Eu não entendi até agora essa decisão. Eu fico pensando em linhas de raciocínio. E assim, aí vem uma pediatra e responde uma coisa, como a própria entidade, né, a Sociedade Mineira de Pediatria se posicionou de novo na sexta-feira. Aí, sabe, eu fico pensando se tem o cenário eleitoral já no meio, sabe, aquela decisão que é mais ou menos assim, poxa, o prefeito Alexandre Calil ficou tão bem conceituado pela condução da pandemia até aqui, e agora, em ano eleitoral, o que ele vai fazer? Ele vai fechar a cidade de novo? Não, mas espera aí, e a eleição? Não, mas ele também não vai fazer nada, né? Que contrassenso é esse? E aí eu venho com outras perguntas, porque as escolas, de novo, esse público de 5 a 11 anos, se as crianças estão em todos os ambientes, nos parquinhos, não é? Nas festinhas, então, Eduardo, é muito difícil, sabe? E outra pergunta que eu fico fazendo assim, são indagações que a gente faz, são perguntas, e perguntar não ofende, né, Eduardo Costa? Eu tenho pra mim, eu não tenho vergonha de perguntar nada. Não, então, o repórter tem que ter coragem. Pode, é. Então, a gente tem que ficar com medo também da resposta, não. E continua perguntando. Será que a Secretaria Municipal de Educação estava preparada para o início das aulas desse público agora? Sabe, dessas crianças de 5 a 11 anos? Fica a pergunta. Ô, Thalissa, eu vou incluir, além dessas perguntas da Kátia, todas pertinentes, mais uma para você. Faz sentido retardar as aulas em uma semana, se, como diz o secretário de Estado, Fábio Baquerete, a explosão de Ômicron nas crianças se deu em dezembro e janeiro, que são os meses de férias? Ah, Edu, para mim também não faz muito sentido. Acho que as crianças estão em todos os ambientes o tempo todo, os pais até porque têm essa necessidade de estarem com os filhos. E para mim não está fazendo muito sentido, não. Acho que foi uma explicação que ele não teve um ponto certo. Ah, vamos fechar e vai ser isso, porque as pessoas precisam levar os filhos para vacinar. Essa foi a explicação dele. Mas explicação sem dados, explicação sem base. E o outro ponto que é
evento só com teste e vacina. Acho que para mim isso aí já devia estar existindo desde quando iniciou a pandemia. O que tem de gente da minha idade que falsifica teste, que vai pra festa e volta e passa pro pai e pra mãe, não tá escrito no caderno. Ô, Eduardo, eu, se desculpa só eu voltar aqui, quebrando a dinâmica do quadro. Fica mais 10 minutos quadro. Aí, Pereira. Não, vou ficar 10, não. Você pode. Só assim, mais umas indagações que eu fiz. Ah, tá. Então, é pra, de certa maneira, garantir que os pais levem as crianças pra vacinar. E se a prefeitura não conseguir fazer com que os pais, porque, Eduardo, a gente sabe que são outros motivos pelos quais os pais não levam os filhos para vacinar. Não é falta de tempo, né? Não é falta de dose, né? São convicções. E aí, a prefeitura vai prorrogar de novo se não atingir um percentual razoável de vacinação? Acresce-se, meu caro Marcelo Senna, a essa pergunta da Kátia, mais uma que é a seguinte. A Raquel Pitcher, que é pediatra das mais respeitadas, confirmou que o Ministério da Saúde recomenda a se esperar 30 dias para vacinar uma criança que teve Ômicron. Então, como tem muitas nesse momento, veja só, elas não podem ser vacinadas porque já tiveram a doença. Não significa risco para os coleguinhas, porque tem a questão dos anticorpos. Mas há um embrólio aí. Como é que esses meninos que tiveram a doença voltam, outros que não sabem se estão ou não estão, esperam? É complicado, não é, Marcelo? Muito. E mais, né? Se a gente precisa de 15 dias para estar completamente imunizado, adiar uma semana resolve? Me parece, eu concordo com Kátia Pereira quando ela fala que parece muitas vezes uma questão política, porque, e eu acho que a prefeitura acaba estando um pouco enrolada nessa situação, por quê? São posturas muito diferentes. A postura da prefeitura no início da pandemia era uma postura de bastante restrição e uma das propagandas da prefeitura é a capital que lidou melhor com a pandemia. A gente vê isso nas propagandas da prefeitura. Ao mesmo tempo, este ano, não sei se tem a ver com o ano eleitoral, mas este ano a prefeitura está com uma postura muito mais permissiva em relação à pandemia. Claro que nessa última semana essa questão dos testes pegou muita gente de surpresa, e eu acho que pegou de surpresa justamente que está indo na contramão do que a própria prefeitura estava fazendo. Então, me parece que são muito mais questões políticas do que questões sanitárias, de fato. E eu reforço também as dúvidas, que é uma dúvida importante que eu penso, é quem são os representantes da Secretaria Municipal de Educação no Comitê de Crise de Gestão de Enfrentamento à Covid? Porque é um ponto muito importante. Eu imagino que as escolas são, de fato, um local de grandes aglomerações, onde as crianças se encontram e são também, eu lembro que é sempre um ponto crucial quando se fala de fechar ou abrir, muitos pais falaram sobre as escolas. Mas quem é que está representando, então, a educação nesse comitê de crise agora, nessa iminência da volta às aulas em 2022? Minha cara Fernanda Viegas. O tempo todo eu disse que eu respeito muito, que foi uma bela escolha os três infectologistas que estão no comitê da prefeitura. Mas eu sempre disse que as ciências médicas devem ser ouvidas, mas as ciências econômicas também, as sociais também. E agora o Senna põe o dedo no negócio. Quem da educação participou da conversa? Pois é, Adu, só se for a gente que pensa na educação e se preocupa com ela. Eu acho que a intenção do prefeito era uma, incentivar, estimular e fazer um grande apelo para que os pais fossem vacinar. Isso é legal, é super legal, até porque o índice está muito baixo. Só que aí ele usou o argumento errado, que não combina, que não justifica, que não faz sentido. Todos os pais com os quais eu conversei não concordam com essa atitude, não foram perguntados, não foram questionados, não estão com receio de mandar os filhos para a escola. E detalhe, os filhos têm irmãos, convivem com outras faixas etárias, que às vezes um vai vacinar o outro, não vai porque não tem idade, convive com o pai e com a mãe em vários ambientes, ou seja, não justifica. O prefeito devia ter falado só assim, gente, vai vacinar, eu recomendo, vou levar minha neta, é o certo, dá exemplo, e acabou. E deixa o resto explicar lá. Tenta explicar demais, às vezes, bagunça, né? Então tá aí. Segunda, terça e quarta. Daqui a pouco tem quinta e sexta. Agora eu quero te perguntar, você quer voltar a sorrir? Pra mastigar com tranquilidade, sem dor? A hora de resolver se o seu problema chegou. A Implante Fácil está realizando o Mutirão do Implante, uma campanha focada nos procedimentos de implante dentário e próteses fixas com a mais alta tecnologia de mercado. Mas fique tranquilo, fique ligado, que o Mutirão é apenas essa semana. Ah, o final eletrônico marcando 10h30. Anote o telefone da Implante Fácil, que é Zap também, 3344-4444. Fala a verdade, é fácil guardar ou não é? 3344-4444. Implante Fácil, transformando sorrisos.
Itatiaia, trânsito no ar. Ô, Guilherme Lara, 10h30, bom dia. Bom dia, Eduardo. Bom dia, Fernanda. Bom dia, Guilherme. Bom dia para quem acompanha a Itatiaia. A gente fala sobre intervenções no trânsito em BH neste sábado. Na região central, foi fechada agora há pouco a rua Paulo de Fronten com a Avenida Legário Maciel, bem em frente à rodoviária, para a realização de obras da Copasa. A rua dos Guaranis teve o trânsito invertido entre a Paulo de Fronten e a Rua dos Caetés. Agentes da BH Trans estão orientando o trânsito no local. Na região da Savassi, tem fechamento da Rua Piauí entre as ruas Inconfidentes e Tomé de Souza para a realização de um evento. Também tem equipe da BH Trans por lá, sinalizando o trecho. Loft, comprar ou vender seu apartamento com tudo em um lugar. Só Loft. Repórter Guilherme Lara. 10h31. No saldão da Santa Cruz. Só na sua porta, Eduardo, tem um papel aí pra mim. Ô, Du, o povo tá falando o seguinte aqui sobre o Fusco. Olha, tem um mecânico que ele tá dizendo o seguinte: tudo bem, quem gosta e tal, é bem legal, mas eu sou mecânico, só Jesus na causa. Ou seja, deve dar uma trabalheira danada pra cuidar de um Fusca. Não, não é platinado, carburador e etc. Não é brincadeira aqui, não, né, Du? Eu nunca andei de Fusca. Gente. É, o Fausto Manuel. Fala, cara, ele tá falando com você desde o Jornal da Itatiaia. Você nem tava aqui, ele já tava mandando mensagem pra você. Fausto, o Fausto. O Fausto tá dizendo o seguinte aqui: a vacinação das crianças está um desastre por culpa dos negacionistas e da imprensa golpista. Ô, Fausto, eu não conheço um jornalista. Eu tô falando de internet, não, gente. Tô falando de veículos de comunicação. Uhum. Eu não conheço um jornalista de rádio, TV, de qualquer meio de imprensa que esteja contra a vacinação ou atrapalhando. Que empresa golpista que é essa, gente? É, a gente tem, inclusive, todos os dias incentivado e falado até demais sobre esse assunto. Vivendo. Outra coisa, Edu, porque ele estava falando de manhã, que, inclusive, é uma notícia velha, né? Porque é de ontem de manhã que foi arquivado aquele processo do triplex do Guarujá. Então, ele estava querendo que a gente falasse hoje, mas é um assunto de ontem. Então, para nós, aqui na imprensa, é velho, né? É, e aí, ele falando que você ficou 10 anos falando mal do Lula e agora não fala nada. Ô, Fausto, o Lula agora nessa campanha, aqui o Zé vai estar aqui. Eu vou tratá-lo com o respeito que ele merece. Agora, eu continuo achando, viu, Fausto, que ele é culpado. Eu sou lavajatista. Eu acho que o erro foi a vaidade do Moro, que se meteu a avacalhar e o comprometeu todo o trabalho. Não sou eu que acho que o Lula é culpado, não. Foi o Palocci que falou, meu amigo. Acabou que a gente... Economarte, o verdadeiro mercado da economia. Economarte informa a hora certa. 10h33, o Teatro Feluma recebe até o dia 24 de fevereiro 5 espetáculos da campanha de polarização do teatro e dança. O ingresso custa apenas R$20, se comprado antecipadamente nos postos do Simparque, ou no app Valteatro MG, ou no site valteatromg.com.br. Assista às peças Capitão Fracasso, Atendendo a Pedidos, Maio Antes que Você Me Esqueça, Defunto Bom é Defunto Morto e A Porta e o Vestido no Teatro Feluma. Mais informações, teatrofeluma.org.br. Use máscara, vá ao teatro e divirta-se com segurança. Ô, Viegas, você gostaria de conhecer o dono do Shopping Oi? Gostaria. E o dono do Só Marcas Auto Shopping? Também. E o dono do Só Marcas Outlet? Sim. E sócio do BH Outlet? Claro. Isso tudo é uma pessoa só, daqui a pouco vai falar comigo. E ele agora quer criar o Museu dos Presidentes. É já, mas agora vamos cumprir a semana em revista? Vamos concluir? Vamos lá. Na quinta, o assunto foi Zema falando que o carnaval é assunto de prefeito. Agora, que a PM está à disposição para ajudar. Está certo, governador? Ô, Viegas, vamos começar por você. Frase de político, Du, porque desde que a pandemia começou, funciona assim. O Estado dá o aval ou não para alguma situação, mas quem define em cada município são os prefeitos. Isso está acontecendo em todas as áreas. Quando estava ali onda vermelha, verde, amarela, o Estado falava: olha, eu concordo que pode fazer. Se o prefeito falasse não, como aconteceu aqui em Belo Horizonte para muitas situações, era o que valia da prefeitura. Então, para mim, ele disse uma coisa que a gente já sabia, o prefeito já tinha falado sobre o carnaval, para mim, lavou as mãos. Ô, Pereira, eu acho que não lavou as mãos, não. Eu acho que foi coerente. É o prefeito que decide, como bem disse a Viegas, desde o começo da pandemia. Eduardo, porque a situação de Diamantina é diferente da de Pedro Leopoldo.
Pois é. E é como está acontecendo em outros estados também, né? Os municípios têm autonomia. Eduardo, agora, é como quando surge crítica assim, ah, político só está pensando na eleição em 2021, já pensando em 22. Mas a gente também pergunta toda hora, pergunta. A gente pergunta, claro, claro, né? E como que é bom ter as aspas de vez em quando, né, do Zema ou do Calil e tal, para poder fazer, né, sustentar as notícias, enfim. Agora, o Eduardo, eu acredito que o prudente, no momento, é que o carnaval não aconteça, né? O Zema colocou a PM à disposição, mas é claro, né, gente, qual festa de carnaval que não tem aglomeração? Então é para não ter festa, né? Ô, Thalissa, o governador tá fugindo da raia com essa decisão dele aí, ou o governador falou, vocês resolvem, não me põe nessa confusão, não, se precisar de ajuda, eu tenho. Eu acho que tá aí na segunda opção, viu? Vocês resolvem aí, se precisar de ajuda, eu tenho. Inclusive, toma aqui os PMs para poder ajudar. E você, Marcelo, que é de Mariana. Mariana também tem um carnavalzinho, Ouro Preto é melhor, né? Sim, sim, carnaval bom, tanto em Mariana, Ouro Preto realmente é mais movimentado. O prefeito de Ouro Preto, há algum tempo, já falou que estava preocupado com o cancelamento em BH, com medo de uma enxurrada de gente que fosse chegar em Ouro Preto, né, que está aqui pertinho. Eu vou te falar uma coisa, eu sou contra, eu acho que realmente não deveria ser realizado o carnaval agora, acho que a gente não tem condição sanitária para resolver. Mas eu acho também que tem uma certa hipocrisia nesse negócio aí. Porque acho o carnaval aglomera. Tem muita gente falando do carnaval, que não tem condição e tal, mas deixando tudo liberado agora. Então, assim, a gente precisa cuidar do agora para a gente ter condição de resolver o carnaval. A gente precisava ter cuidado em novembro, em dezembro, para a gente ter alguma condição sanitária de resolver o carnaval. E não tem mal nenhum se cuidar agora e lá para maio, junho, dependendo do cenário, fazer um fim de semana de carnaval, por que não? Pois é, faz um São João. Ô, Marcelo, para fechar a semana, sexta-feira teve um assunto que eu pedi a Viegas. Faz favor, põe esse aqui no nosso debate pelo seguinte. Os amigos, os fãs, os eleitores do Bolsonaro dirão, é um gênio. Porque ele jogou no colo de prefeitos e governadores que lançaram a tal da campanha Fique em Casa, a responsabilidade agora é de arrumar dinheiro. Porque a arrecadação não é a mesma, para pagar professores. Porque ele elevou em 33% o piso dos professores. Os inimigos do Bolsonaro, os adversários, os da esquerda, vão dizer, doido, irresponsável, porque, afinal de contas, ele está criando uma despesa que vai quebrar municípios e estados se eles cumprirem. E eu vos digo, minha opinião do Eduardo Costa, abençoada a decisão, porque os professores merecem. Qual que é a sua ideia aí, Marcelo? Quero nem saber de onde vai sair esse dinheiro. Os professores merecem e muito, e são muitos anos. Lá na UFOP nós enfrentamos algumas greves, isso falando só da questão dos professores de universidades federais, mas a gente sabe que os da educação básica é ainda pior, os salários são piores. A gente precisa, e tem muitos anos que a gente deveria ter aumentado. Agora a gente precisa ver como é que a gente faz para pagar. Realmente, nós temos que apertar o Congresso, porque o mesmo Congresso que coloca um limite de teto, ele tira esse limite de teto, né, de teto de gastos. Então eu sei que dinheiro não dá em árvore, mas a gente consegue realocar uns recursos para garantir que essa classe que merece tanto seja, enfim, um pouco mais reconhecida. Eu acho que 33% é pouco, acho que ainda está defasado com 33%, então eles que se virem para pagar, e os professores merecem. Ô Kátia, o piso de um professor, o piso salarial de um professor no Brasil vai subir de 2,886 para 3,845. Ainda vai ficar aquém do piso de um soldado. Ah, Eduardo, lá vem você comparar uma coisa. Não, gente, soldado é muito importante. O professor também, Kátia. Pois é, Eduardo. A Associação Mineira de Municípios estava falando que a correção tinha que ser pelo INPC, aí ia dar 3.100 e alguma coisa, uns R$700 a menos, né? De fato, os professores merecem. Agora, Eduardo, a gente sabe que entre os professores tem também os sindicalistas. Eu gostaria de saber o que os sindicalistas pensam neste momento. É para ouvir mesmo. A minha pergunta aqui não é em tom de crítica. Eu quero saber qual que vai ser a linha de raciocínio. Porque o Bolsonaro, né, que não é nem um pouco querido entre os sindicalistas, é que está concedendo lá, liberando para o reajuste de 33%. E aí? Então, Thalissa, o Cid Uti vai bater palma pro Bolsonaro dessa vez? É a pergunta que não quer calar, né, Edu? Assim, acho mais do que justo 33%, mas a gente tem que ter esse pé no chão aí, né? Vamos ficar em alerta. Será que vale? Será que é, de onde vai sair o dinheiro? É muito, Viegas. Qual escola municipal que você estudou em Caeté? Nenhuma.
Você fez o fundamental onde? Lá na Bahia, Du. Mas eu estudei escola particular a vida toda. Mas que moça doida. Aqui, escola particular a vida inteira. Pois é, mas escola particular é muito para a professora que te ensinou o beabá ganhar 3.800 por mês? De jeito nenhum, Du. Eu gostaria de viver num país onde o professor tivesse o maior salário de todos. Até porque sem eles a gente não escolhe, não tem profissão nenhuma, não tem formação nenhuma. Eu lembro com muito amor e carinho da minha primeira professora, das outras, inclusive a minha mãe, que é uma professora de mão cheia. Agora, sabe o que a gente tem que pedir? 33 é pouco. Mas um aleluia, né, Du? Nossa Senhora, tem que tocar um aleluia, porque pelo menos conseguiram aí um aumento. Menos de 4.000 é pouquíssimo, né? Pouquíssimo. A profissão tinha que ser muito mais reconhecida e valorizada. Bom, você quer aleluia? Tome aleluia. Acho que merece. E viva Simone. Viva Simone. Simone Viegas. 10h41. Agora é Natália Fiuza. Bom dia, Natália! Bom dia, Eduardo. Bom dia, Fernanda. Neste sábado, eu estou aqui na Telha Norte, Amazonas, com toda a equipe da Itatiaia no ponto, para dar um recado para você que quer renovar a sua casa e economizar ao mesmo tempo. Com o Cash Telha, você faz as suas compras e ainda ganha um super desconto. A cada R$ 1.000, você ganha ainda um bônus de R$ 100 para usar na sua próxima compra. E para contar tudo que tem aqui na loja, eu chamei o Luan para me ajudar. Bom dia, Luan. Bom dia, Natália. Olha, hoje nós temos o ar-condicionado Eco 9000 BTUs da Grato de R$ 1.429,90 por R$ 1.199. Temos também balde massa corrida Souvenir por R$ 79,90 e toda a linha de porcelanatos Portinari com 20% de desconto. Muito bem, então não perde tempo, vem aproveitar e você ainda pode parcelar as suas compras em até 36 vezes no cartão Telha Norte. Lembrando que o Cash Telha é válido até o dia 28 de fevereiro. Vem aproveitar as nossas ofertas, visite as nossas lojas ou compre pelo site telhanorte.com.br. Telha Norte, viva a sua casa! Você está ouvindo a Itatiaia. Ô, Viegas. Ô, Du, apresenta pro povo na live aí quem é que tá conosco, por favor. Aqui, atenção. Atenção. Ó, é dono do Shopping Oi BH, Shopping Oi Eldorado Contagem. Só marcas Outlet. Autoshop. É sócio agora do BH Outlet. Uai, que poder, hein? E o Shopping Tupinambás também. Como ele não é fraco, o Shopping Tupinambás tava meio assim, ele alugou pra cá o centro em cima, e agora vai alugar pra igreja, bairro. É inteligente ele, hein, Du? Ô, Mário, você nasceu pro negócio? Pois é, Eduardo, eu comecei meu primeiro negócio com 24 anos, com um bar. E eu era o garçom do bar, né? E minha mãe ficava no caixa. Então, eu já comecei com essa coisa de estar na linha de frente nos meus negócios. E é uma característica que eu tenho, que é diferente, talvez, dos outros empresários, né? Eu tô sempre na linha de frente, sempre muito participativo. Isso é um dos motivos aí do sucesso, né, desse empreendimento. O seu horário de trabalho é de que horas a que horas? Pois é, Eduardo, eu gosto de trabalhar, né? Essa que é a diferença. Então, eu tenho prazer em trabalhar. Eu já durmo pensando no dia seguinte. Eu tenho o hábito de acordar de madrugada, não que eu fique acordado a madrugada inteira. E eu já faço a minha programação para o dia seguinte. Mas eu amo. Eu e a amo família? O que eu faço. A família entende isso, né? Quando minhas filhas eram mais novas, né? Inclusive uma delas, uma vez, me mandou sair da cama da mãe dela, né? Porque ela nunca tinha me visto lá, né? Ainda bem que ela não falou que era do tio, né? Mas então elas sempre entenderam isso, respeitaram isso. E a minha filha mais velha hoje trabalha comigo e tem também uma atividade muito intensa. Como é que ela chama? Aline. Aline, ela não tem a cara do pai no sentido de trator. Ela é mais suave, mais rompedora. É, né? Ou seja, ela herdou, então, essa veia empreendedora. É, ela é mais técnica, né? Eu sou mais fazer e depois corrigir. Ela não, ela programa para fazer. Planeja, né? Planeja. Tem um filho, gente boa, que é poeta. Que chique. Artista. Dourado, ligue 0300 5050 280 e descubra a melhor forma... Até aqui, o Mário estava falando no YouTube, agora ele vai falar no Dial. Ele sabe que esse recado do Hermes Pardini é muito importante para quem tem doença crônica ou para quem, como ele, como eu, já passou de 60. Já fez 60, né, Mário? 63. 63.
O Hermes Pardini, você encontra vacinas, lá você tem exames laboratoriais e de imagem que contribuem muito com o seu bem-estar. Para conhecer todo o serviço e fazer seu agendamento, é só entrar no hermespardini.com.br. Faz bem ter com quem contar. Hoje, Vegas, eu fui cedão ao Hermes Pardini e fiz 3 exames. Eu não tinha pegado guia de médico nem nada, eu paguei, particular. É dímero D, para saber se a inflamação do corpo com a Covid baixou, glicemia, hemoglobina glicada, aí eu estou preocupado com a diabetes, e colesterol. Tem que cuidar. Tem que cuidar, claro. Você já fez 30, pode comer. E fui até no cardiologista essa semana, viu, Du? É isso. Ô, Mário Valadares, é empresário. Bom dia. Bom dia, Eduardo. Faz um check-up de vez em quando? Faço. Permanentemente, né? Trabalhar não mata, porque tanto que você trabalha, então trabalhar não. Tá tudo certo, então trabalhar não mata. E trabalhar ajuda a cabeça. É? Então é uma terapia o trabalho, né? Então você economiza aí no psicólogo, no psiquiatra. E economia com ele, isso é duro para arrancar dinheiro. Ah, é? Ah, fechada? Não. Ô, Mário, o Shopping Oi BH, o Shopping Oi mais famoso, o Shopping Popular mais famoso do Brasil, tem quanto tempo? O Oi tem 18 anos, vai fazer 19 agora, em agosto. E o de Contagem? Contagem tem 3 anos. Ambos são sucesso? São. A gente tem empenhado muito e tem mantido-os, né, no topo aí. Agora, o maior sucesso é o São Marcos Outlet, eu estou enganado. O São Marcos Outlet, ele é uma referência nacional. É talvez o outlet no Brasil que tem a maior venda por metro quadrado. A loja da Nike, por exemplo, do São Marcos, é a que mais vende no Brasil? Ela está entre as duas agora. Agora está competindo com São Paulo. Não é do São Marcos lá, não, né? Não. Nós temos lá em Guarulhos. De Guarulhos está em quinto lugar. Porque tem um São Marcos em Guarulhos também. Que chique, isso, gente. É. E ele criou agora. Tem quanto tempo que você criou o Auto Shopping? O Auto Shopping fez 1 ano, agora é dia 15 de janeiro. Vendendo uma média de quantos veículos? Tá, cada lojista está girando o estoque 1,5 vezes, que é um índice altíssimo. 1,5 vezes mesmo? É. Ô, gente, isso com a crise dos seminovos, hein? Com a crise dos usados. Imagina aqui. Agora, lá no Auto Shop, você colocou uma Ferrari para a turma dar a volta, certo? Correto. É foi um marketing que a gente viu pelo seguinte: Ferrari é um desejo, né, de todo ser humano, principalmente os homens, né, de andar numa Ferrari. Então, a gente colocou uma Ferrari lá, você comprando um carro, você dá uma volta na Ferrari. E no São Marcos, essa é a razão dele ter vindo aqui, Vegas. No São Marcos, ele primeiro botou um helicóptero. Aquele helicóptero não é um helicóptero comum, não. É, no São Marcos Outlet, né, a gente tem lá um helicóptero no topo. Esse helicóptero eu comprei do pessoal da reserva do Exército. Eles usavam ele no desfile de 7 de setembro. Segundo eles, esse helicóptero foi usado na guerrilha de Araguaia. Porém, eu fiz uma pesquisa e verifiquei que não, ele foi usado na Guerra do Vietnã. E é um helicóptero que tem uma história assim, muito bacana. Ele foi arrematado no Colorado, dentro das sucatas, né, da Guerra do Vietnã, e essa pessoa trouxe aqui para Belo Horizonte e vendeu para o pessoal da reserva do Exército. Recentemente houve um leilão do que sobrou da Varig, ou VASP? VASP. VASP, essa era São Paulo. O Mário foi lá e arrematou o sucatinha. Esse avião é conhecido como sucatinha e transportava presidentes da República. Ele é um Boeing? Isso, esse avião tem uma história muito bacana. É o Boeing 737-200, né? E ele começou transportando o Geisel e veio até o Lula, né? E ele transportava os presidentes aqui internamente. E o sucatão fazia as viagens mais longas, né? E transportou o Papa também, quando teve aqui no Brasil. Então é uma história muito bacana e a gente vai resgatar essa história. Nós vamos colocar os bonecos de cera, né, de todas essas celebridades que viajaram nele e vamos abrir para o público para ir lá e tirar uma foto. Você vai poder tirar uma foto desde o Gás ao Lula, Fernando Henrique. Já está repintando o avião? Estamos agora começando a pintar, vamos pintar nas cores da FAB, né? E ele está no topo lá do prédio, do Auto Shop. Você passou na Amazonas, olhou lá, você veio lá já. Aqui, Mário, esses bonecos já estão sendo produzidos? Não, estamos contratando a gente. Eu sou que a gente quer fazer um boneco bem perfeito, como tem lá em Hollywood, né? Aquele museu de cera, para não ficar aquela coisa muito artificial. Né? Em tempos de polarização no país, o Mário vai inovar. Você que for o São Marcos, você vai poder tanto abraçar o general mais bravo da ditadura, que é o Figueiredo, o Geisel, e o Lula. Aí vai, petista abraça o Lula. E quem gosta dos militares, abraça o Geisel. Daqui uns 2 meses?
É, exatamente. Acredito que em março a gente deva estar inaugurando. Vai ficar muito bacana. Eu gosto muito de história. Né? Eu sou descendente de Inconfidentes. Né? Eu tenho, a minha família tem uma história muito forte aqui com a história da Inconfidência Mineira. Né? E eu gosto muito de história e gosto de ter coisas que têm um certo valor histórico. Não é simplesmente colocar um avião ou colocar um helicóptero. Né? A história é que é o diferencial. Né? E as pessoas vão poder sentar na poltrona do Boeing? Isso, correto. E podem pilotar o Boeing também. Ah, no mesmo lugar que o Lula, o FHC, o Sarney botaram o bombom, eu vou botar o meu também. Nossa, mas que vantagem. É isso aí. Ô, Mário, agora você está assumindo com o Zé Maciro parte lá do BH Outlet. Agora é hora do BH Outlet aqui na 356 voar. Correto. E é uma das nossas prioridades agora, né? É um outlet que teve uma época de auge, hoje ele está estável e a gente está levando para lá as marcas esportivas, né? É. Hoje lá já tem marcas premium, né? Fashion, e a gente vai levar as esportivas para complementar o mix e está já mostrando os indícios aí de sucesso. O Mário volta quando abriu o avião à visitação. Ô, Mário, eu não vou desejar boa sorte, mais sucesso não, porque uai, você vai ter que trabalhar 45 horas por dia. É, sua manutenção tá bom, não tá? Oi? Só a manutenção do que está hoje já está bom, não está? Tá, mas a gente não consegue viver assim, né? Eu vivo por desafios, né? Que tá, seja um carrinho de pipoca, mas eu tenho que ter um desafio. Então, cada empreendimento é um desafio e o empenho é total. Um abraço, Mário. Foi um prazer recebê-lo. Prazer. Obrigado aí, Eduardo, pela visita aqui. Obrigada. Ótimo muito dia. Muito obrigado, Simone. Mário Valadares, que olha pra ele no YouTube com essa camisa. Não... Ai, é? Que isso, hein? Passa despercebido, hein, Eduardo? As aparências enganam. 10h52. Com a chuva, aumentam os riscos de dengue. Aqui. Ô, o pessoal tá falando que tá chovendo. Tá. Lá em Contagem. Aqui, tá no caminho pra você ver. Eu sei porque eu não sei sua marca. O Bianchini já jogou a toalha. É dividir mais. Vamos lá, o pessoal tá aqui no YouTube com a gente, tá falando da Leila, chuva de verão, exatamente, né? O fim de semana promete ser de chuva e de muito calor. Né? Então, aquele tempo abafado, mas com precipitação na capital mineira, na região metropolitana. Tem o pessoal aqui de Massachusetts, deixa eu ver aqui. Estamos na neve, escutando a Itatiaia, daqui de Massachusetts. Um beijo para você, viu, Naldo? Que bom que está acompanhando a gente. Dá para sentir aquele gostinho, né, brasileiro, a proximidade? Você sente seu coração aquecido de nos ouvir? Conta para mim. A Maria Neuza também está por aqui, o Giovanni Pereira com a gente também por aqui. Eduardo Costa tem amanhã... Gente boa, todo dia, estou na escuta, todos os dias. Que beleza. Eu não vou chamar não, só vou dar a hora certa. Célio Moraes, Eduardo. Ah, tá falando do PT aqui, que quebrou o Brasil. Deixa eu ver o que mais. Antônio Leão tá com a gente. O Carlos Cunha, a Leila. Deixa eu ver quem mais aqui. O Falso já respondeu ele mandou um monte de mensagem igual. Inclusive, na internet, viu, Falso? Escreveu em letras maiúsculas. É gritando, viu? A gente vê, viu? No jornal a gente não estava te respondendo, porque é outro perfil de programa, então a gente não pode, a gente não interage no intervalo. É, e aí ele fala, ele achava que a gente não estava vendo as mensagens, a gente estava vendo o Fausto, tava que vendo, você sim, conversou e com e ele. Outra coisa, Fausto, como são muitas mensagens, às vezes a gente não vê aquela. Mas a gente estava lendo e agora no Rádio Vivo a gente pode... A urna eletrônica foi a solução contra a... Um livro, um filme e uma série. Dicas com Fernanda Viegas. Nem tudo o que parece é. Uma frase que você provavelmente já deve ter usado e mais, já deve ter se espantado em algumas situações. Com os golpes é assim. Com crimes que até então seriam inimagináveis, é assim. Quando uma cidade se torna um mar de lama, também é assim. Nesta semana, a tragédia em Brumadinho, com a morte de 272 pessoas, completou 3 anos e nós não temos como esquecer o rompimento daquela barragem de rejeitos. E não nos espantar, e não nos chatear, para falar bem a verdade. Em outras situações, até um pouco mais simples, nem sempre o que se julga pela capa se confirma com a leitura. Quem não conhece Michelle Obama? Ex-vice-primeira-dama dos Estados Unidos, casada com Barack Obama.
um nome mundialmente conhecido. Mas, por mais que acompanhávamos cada passo dela durante os 8 anos em que morou na Casa Branca, sabemos quem ela realmente é. A primeira afro-americana a ocupar o cargo usou a escrita para compartilhar memórias. Minha História é um trabalho de profunda reflexão e com uma narrativa envolvente, que convida os leitores a conhecerem o mundo dela, recontando as experiências que a moldaram, da infância em Chicago ao período em que morou no endereço mais famoso do mundo. Ela se mostrou uma mulher com alma e consistência, que desafiou constantemente as expectativas. Uma história que inspira. My name is Christine Collins. On March 10th, my 9-year-old son, Walter Collins, disappeared. And a 5-month investigation led to a boy being brought to Los Angeles from DeKalb, Illinois. The LAPD told me and all of you that this boy was my son. He was not my son. Em 1928, em Los Angeles, Christine Collins, uma mãe solteira, é chamada para trabalhar às pressas. Ela tinha separado o dia para levar o filho Walter, de 9 anos, ao cinema, mas não teve como não atender ao chamado da empresa. Então, ela deixa o filho sozinho em casa e adia os planos com ele. Quando retorna, a criança não está em casa e nem na vizinhança. O desaparecimento é registrado na polícia. 5 meses depois, ela recebe a notícia de que ele foi encontrado em Illinois. Porém, para a surpresa dela, o garoto que chega de trem não é o filho. As autoridades não aceitam ser contrariadas e a internam em uma instituição psiquiátrica. Tida como doida, ela ficaria de mãos atadas, não fosse a ajuda de um religioso que acredita nela e batalha para que a voz desta mulher fosse ouvida. Assistam ao filme A Troca, com Angelina Jolie, uma história baseada em fatos reais. Casados há muito tempo? Quase 10 anos. A gente se ama muito. Mas não tem sido fácil. Ter um filho virou um problema. Homero, em todos os casos, em todos, nós conseguimos. Então, o senhor acerta sempre. Mas vai pagar o que precisar pra sair com esse menino daqui. Fica tranquilo, Dave. As portas do céu já se abriram. Mas as da terra, quem vai abrir pra vocês sou eu. Nenhum outro médico ganhou o apelido de Doutor Vida. E eu tava tão feliz que eu não percebi nada. Série chocante, Assédio expõe experiências marcantes e ruins de casais que sonham em ter filhos e procuram um especialista para realizar este sonho. Estas famílias chegam ao médico bem-sucedido e respeitado Roger Sadala. Infelizmente, no processo, são vítimas de crime. A produção mostra a saga quando uma dessas mulheres rompe o silêncio e torna público o que até então era restrito ao consultório. A obra é livremente inspirada no livro A Clínica, A Farsa e os Crimes de Roger Abdelmassi, de Vicente Villadarga. É muito difícil não se colocar no lugar das vítimas. A figura de um bom e empático homem dá lugar à de um criminoso. A arte debate, a arte reflete. E nós trocamos figurinhas também pelo meu Instagram, @viegas.p. Um livro, um filme e uma série. Dicas com Fernanda Viegas. Atenção, BH, aqui é o Marcos Frota.
Itatiaia. Urgente. 11 horas, manhã de sol entre nuvens. Odu, vamos conversar com o povo aqui, né? O Luiz Alberto Ferreira está comentando aqui essa situação do quadro político, né? Porque o Lula falou recentemente que ele não deve levar a Dilma junto com ele, né? Que ela é muito boa técnica, mas que ela não é boa de articulação política. Então, ele já dando aí indícios, né? Que se ele realmente vencer a eleição, se tornar presidente, Dilma não... Do Souza está lá no Mato Grosso. Olha que cidade com nome difícil e bacana. Aripuanã. Um abraço. Essa eu não conhecia, não. Você conhecia, Du? Aripuanã? Não, essa eu nunca ouvi falar. É, eu também não. Mas se é do Mato Grosso, é terra boa. É, eu não conheço lá, Du. Nunca fui nesse estado. Ah, não? Não. E você nunca foi no Pantanal, então? Não. Não, hoje eu pesquei duas vezes. Preciso ir, né? Maravilhoso, é. Preciso ir conhecer. Precisa ir sim. Diferente. Vamos lá, quem mais está aqui com a gente? Tem o Carlos Cunha também. O Carlos sempre tem muitas informações. Eu acho que ele estuda bastante, pesquisa muito. Sempre tenta compartilhar com a gente aqui alguns dados. E, Carlos, isso é sempre novidade, viu, que você traz. Tem o Tim Almeida também aqui falando com a gente. O pessoal está falando só de política hoje. E nós vamos falar muito de política esse ano, né, Du? Assim, ah, vamos. Né? E é necessário mesmo, a política é importante ser conversada, discutida. Para que a gente entenda o que a gente está fazendo, né? A gente tem que tomar uma decisão, cada um tomar a sua, né? O José Estevão, aqui, ó, lá de Massachusetts. Galão da massa. Hoje tem, né? Hoje tem jogo. Hoje tem, 16h30. E é o Caixa Mário Henrique. O jogo é aqui? É, Independência. Na chuva, então. Então, chuva. Provavelmente. É, provavelmente. Amanhã o Mas jogo... Mas se não tiver cruzeiro... chovendo, o galão faz chover. Pois é. Nossa senhora, agora ele me pegou. Amanhã o horário do jogo do Cruzeiro é bom, 11 da manhã. Se fosse bom, aqui, eu iria, mas é fora. Bom, é fora. Atlético. Né, gostei. O horário é muito bom. Tem também aqui o Luiz Alberto. Deixa eu ver quem mais aqui. O povo tá... O que é esse GHX Games, ó? Fora Bozo, fora Lula. Então, você tem que escolher um outro candidato pra você, né? Porque votar vai ter que votar. Então, tem que escolher alguém. Tem o José Perdigão aqui também falando com a gente. Vamos lá, quem mais? O Naldo, a Elaine falando conosco aqui. Pois é, daqui a pouco também a gente vai conversar com uma pessoa do mundo político, né, Edu? Que vai ter aqui no nosso quadro hoje, né? Ah, sim. No nosso Por Trás do Número vamos ter o Rodrigo Pacheco, que é um mineiro que está no topo do legislativo brasileiro, o que não acontecia há muito tempo. Então a gente tem que respeitar. Exatamente. E tem diferença, né, Edu? Você ter um representante do Estado lá no Congresso Nacional faz muita diferença. Ué, essa é a possibilidade concreta do metrô ir até o Barreiro e só existe por causa dele. O olhar é diferenciado, né? O olhar é diferenciado, né, Edu? Chama cuidado. Quem? Ah, sim, por favor. É diferenciado o olhar, né, Du? Quando você tem um carinho pelo Estado, você também corre atrás de algumas pautas importantes. Ah, é. Outra coisa, ele, quando um prefeito, um deputado, alguém precisa falar, por exemplo, com um ministro, uma coisa é o cara pedir audiência, outra é o Rodrigo Pacheco, recebe, por favor. É diferente. E o cidadão que construiu uma história bonita como advogado, né? Ganhou dinheiro, fez a sua independência e foi para a política por tesão. Então. Por escolha. Foi deputado federal e no primeiro mandato conseguiu a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, que é disputadíssima, é a mais importante. Depois virou senador e virou presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Então é um cara que tem valor. Deputado. Juninho, vem para o YouTube. Vamos falar desse aqui também. Pode, vai. Aqui... O que o povo está falando aí? Política. Só ficam brigando aqui. É um do lado do outro brigando. Sentando e falando, ô, seu idiota, ô, seu... Inútil.
5. A Ótica Carijós é para você ver melhor. Vá logo a uma das 12 lojas do centro de BH e aproveite as promoções de férias. Óculos de procedência e das melhores marcas, com o melhor preço da cidade e até 12 vezes sem juros. Você só encontra nas Óticas Carijós. Viegas, veja como Minas são muitas. Eu nasci em Vespasiano. Hoje é município de São José da Lapa, mas na certidão é Vespasiano. Você foi um pouquinho para a direita, considerando Itatiaia e Caeté, e agora vamos um pouquinho para a esquerda, para Sete Lagoas. Opa! A terra do Rubens Júnior. Bom dia, Rubens. Bom dia, Eustáquio. Eustáquio é difícil. Pode. É que eu tô cansado de chamar o Oswaldo de Eustáquio, tá? Aqui, grande Eduardo. Enquanto você confundir meu nome com o do âncora, tá tudo certo. Pois é, eu acho que o cacife é o mesmo, né? É, graças a Deus. E o salário um pouquinho de que ganha um pouquinho melhor. Ah, grande Eduardo. Bom dia pra você, Fernanda. Pra bom quem dia, nos, Rubens. Está nos acompanhando. Sabadou, viu? Sabadou e a Itatiaia já preparando um final de semana esportivo com muita transmissão, muita informação. E o Rádio Esportes já tá batendo a porta. A seleção do Brasil tá aqui, é claro que a Itatiaia acompanha. O Cruzeiro joga amanhã, hein? Cruzeiro em São João del Rei. São João del Rei recebendo o Cruzeiro. Amanhã, às 11 horas da manhã, horário atípico contra o Atlético. E o Atlético em campo hoje, abrindo a rodada número 2 do Campeonato Mineiro. O time reserva contra o Vila acabou não vencendo. E hoje o Cláudio, inclusive, já informou, Eduardo, que já vai começar o El Turco. Vai encorpar. Vai dar aquela encorpada, né? Colocar aquela água no feijão para ver se consegue não só o primeiro resultado positivo, mas também para ir conhecendo esse time do Atlético, a cara do Atlético já para esta temporada. Secador ligado. Olha aí. Praga de olho do mago não mata pouco o outro. O Mecão é amanhã. Mecão amanhã, grande coelho, né? O América, assim como o Atlético, Eduardo, começou o Campeonato Mineiro com o time reserva, vai também encorpando o técnico Marquinhos Santos, joga contra o Democrata Pantera, é estreia do América em casa na temporada. E já convocando o torcedor, você falava sobre a presença da seleção brasileira em Belo Horizonte ontem, já movimentando a cidade, a delegação que está hospedada no novo hotel e daqui a pouco está treinando na Toca da Raposa para o compromisso de terça-feira, que a Itatiaia vai contar tudo. Jogo, atenção, Eduardo, às 9h30 da noite no Mineirão. Inclusive, o Atlético entra em campo hoje no Independência, porque o Mineirão já está cedido aí para as eliminatórias. É o Atlético que tenta contra o Tombense, que inclusive vai disputar a Série B do Campeonato Brasileiro hoje pelo Campeonato Mineiro. Então, além dos clubes aqui de BH, Seleção Brasileira, BH sendo foco nesta semana, Eduardo. Até 11h30. Até 11h30 e até a próxima, meu caríssimo Eduardo Costa, a grande audiência em Sete Lagoas e região. Esse homem, não, se for lá, não anda, viu? Não anda, lógico que não. Obrigada, viu, Rubens? Valeu, Fernando. Trem, 11h08. Anidog Premium, tudo que o seu... Odu, aqui no YouTube, o pessoal tá falando o seguinte, antes, aliás, eu tenho que ler a mensagem pra você do Guilherme Lara... O nosso repórter do trânsito aqui, ó, Du. O Guilherme tá falando o seguinte. Fala pro Eduardo que eu sou neto do seu Joaquim da Laje, de Inácia de Carvalho. Olha, ele tá no YouTube? Não, o Guilherme Lara mandou aqui no WhatsApp pra mim. Fala com o Du aí, que olha, chique. Olha. Qual que é o telefone do Guilherme? Guilherme, eu vou te passar daqui a pouquinho, porque o povo não pode ouvir não, né, Du? Vou te mandar aí no seu, tá? Porque eu vou ligar pra ele. Então depois o povo vai cobrar ele eu lá, coitado. Eu quero saber de qual dos filhos de Joaquim da Laje ele é filho. É... Você conhece todo mundo lá? Conheço todos. Eu sou meus contemporâneos. Eu sou filho de Joaquim da Laje, da minha idade. Eu vou te mandar o contato dele aí. Porque senão vai que o povo Expedito. Cobra ele lá, né? Pesa, né? Coitado. Começa a cobrar ele lá. Não vai ser legal pra ele, não? Tá. Enquanto eu te mando o telefone dele... Opa, já voltou? Nesse da pele. Hidrata, previne contra o envelhecimento... A hora certa. 11h10, hora do quadro Por Trás do Nome. Hoje nós recebemos o presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco. Advogado, bem-sucedido, foi para a política, ganhou para deputado, ganhou para senador e virou presidente do Congresso. O senhor nasceu foi no norte do país, não, senador? Bom dia.
Bom dia, Eduardo. Prazer em receber você, conversar com você e com seus ouvintes. Eu nasci em Porto Velho, Rondônia. Sou filho de mineiros. Meus pais se casaram em Passos, que é a minha cidade. Meus irmãos nasceram lá. Mas eu nasci em Porto Velho em função de circunstâncias profissionais do meu pai. Meu pai se mudou para lá com a minha família, por conta do trabalho dele. Era gerente de uma empresa de ônibus. E aí, nessa circunstância, eu nasci às margens do Rio Madeira, no Hospital Maternidade Darcy Vargas, em Porto Velho. E ainda muito pequeno, aos 2 anos de idade, nós retornamos para Passos, onde eu fui criado até os 15 anos de idade. E aí me mudei para Belo Horizonte para estudar. Essa é uma síntese muito breve da minha vida. E essa opção pelo direito é algo que já vinha, aconteceu por acaso? Eu sempre gostei muito de direito, como gostava também de medicina. Tive essa dúvida em relação aos cursos que faria. Acabei me encaminhando para o direito, fui muito feliz nessa escolha, me identifiquei muito com a profissão de advogado, me tornei um advogado, reputo, competente, responsável, com algum reconhecimento. Militei muitos anos na Ordem dos Advogados do Brasil e foi essa profissão de advogado é que me permitiu, já como consequência daquilo que fiz na minha vida privada e na minha militância na OAB, de entrar na vida pública no meu primeiro mandato como deputado federal, eleito em 2014. Imagino que foi fundamental para deslanchar na carreira o fato de estar no escritório de Ariel Oswaldo de Campos Pires. E isso foi por acaso? Na verdade, essa é uma história bonita, longa, mas realmente eu fui muito feliz no meu destino, né? Eu, na faculdade de Direito, fiz estágios importantes. Teve uma pessoa que me ajudou muito, um conterrâneo meu, um juiz federal, Dr. André Prado de Vasconcelos, lá de Passos, que me encaminhou muito nos estágios que fiz. Inclusive, com ele próprio, fiz um estágio na Justiça Federal, na 4ª Vara Federal, e depois ingressei no escritório de Ariel Oswaldo de Campos Pires e aprendi com Ariel Oswaldo, com Maurício Campos, com Carlos Frederico, filho do Ariel Oswaldo, o ofício de advogar. Eles me ensinaram um ofício. Eu passei a ter esse ofício como advogado criminalista durante muitos anos, que me permitiu ter realização, me permitiu ter independência financeira. E aí eu tive a independência necessária, no momento que eu decidi entrar na vida pública, de poder fazer de forma independente. Eu, felizmente, gosto muito da política, estou nela por opção, mas não dependo da política. O dia que eu deixar de ser político, eu terei uma profissão para poder exercer, que é de advogado. Voltando um pouquinho ali, Oswaldo, eu tive o privilégio de conhecê-lo, entrevistá-lo e assistir, eu conto isso com muita alegria, com muita frequência, assisti um dos espetáculos mais bonitos da minha vida, que foi um júri, conhecido como Júri do Vilarinho em Ituiutaba, ele como assistente de acusação e Heleno Fragoso, carioca, como advogado de defesa. Negócio espetacular. A advocacia criminal, especialmente no Tribunal do Júri, é também um desempenho da mais pura política. Exatamente. O júri é uma lição de vida. Ali realmente acontecem coisas extraordinárias. Eu costumo dizer que o júri, até quando erra, ele comete justiça. Então, é uma instituição muito bonita. Ariel Oswaldo de Campos Pires foi uma grande referência de Minas Gerais e do Brasil nesse ofício de advogado criminalista. Esse exemplo que você deu de Ituiutaba é uma rara hipótese, uma rara situação de uma atuação dele na assistência de acusação. Ele era um advogado de defesa por natureza. Então, eu tive o privilégio de, como advogado, ter começado a minha carreira com os ensinamentos de Ariel Oswaldo, de Carlos Frederico, de Maurício Campos. Então, isso para mim foi muito relevante na minha vida profissional e eu sei reconhecer isso, sou muito grato por isso. E quando eu perguntei para o Maurício que história é essa que o Rodrigo vai ser candidato a deputado, ele falou: ah, Eduardo, ele cansou de sucesso da advocacia, que é um novo desafio. Tem momentos na vida que faz parte, né? Eu lembro do José Alencar reunindo a família e dizendo: ah, já fiz tudo como empresário, quero entrar para a política. Exatamente. Eu sempre gostei muito de política, desde minha infância eu acompanhava política, eu gostava de ir a comícios, de entender a vida dos políticos. Lá da minha cidade de Passos, nós tínhamos lá Joaquim de Melo Freire, Neife Jabur, Márcio Maia, Cosimo Baltazar de Freitas, tantos outros que eu acompanhava quando menino. Mas eu sempre soube que a política devia ser uma consequência daquilo que eu fizesse. E antes de entrar na política, eu fui ter uma profissão. Eu não sou de família rica, muito ao contrário, sabia que eu tinha que ter uma profissão, saber um ofício, ter independência. E aí em 2014, já com uma vida bem realizada no âmbito profissional, eu decidi realizar o sonho de entrar na vida pública e fui eleito com uma expressiva votação para a Câmara dos Deputados e 4 anos depois eleito para o Senado Federal em Minas Gerais. 11h15, já a gente tem uma segunda etapa, o segundo tempo da prosa com o senador Rodrigo Pacheco.
Já percebeu a velocidade? Aqui no YouTube, a Laércia Laje está dizendo, Du, Rodrigo Pacheco é a nossa, pelo menos, a minha esperança. Não quero me decepcionar. Então, ela está colocando ele como aquela possível terceira via, né, de candidatos que tanto a gente fala, né, que pode ter ou pode não ter. É, o que eu conheço dele, só o credencia. Eu não sei de nada. Ah, mas ele votou assim... No... Gente, a política é complicada. Agora, do ponto de vista assim, da retidão e do compromisso com Minas Gerais, ó, ele ajudou muito no metrô. Essa é a verba que saiu para o metrô. Ele ajudou muito na licitação da 381, que vai demorar, vai, mas é a saída. Ele participou nos bastidores do acordo da Vale, que rendeu esse dinheiro todo para fazer essas obras. E olha que nem do lado do Zema ele está do ponto de vista político. Ele tem mais afinidade com o Calil. Mas é mineiro. Vamos voltar. Como a gente espera. 998296554 31971. E você aí não precisa fazer tanta conta? Faça como o Thiago, que é um técnico nosso aqui da engenharia da informática. Vem para o EPA. Ele está lá. É vizinho do EPA. O EPA é um grande vizinho. Lá tem pãozinho quentinho para o café. Tem um sacolão. Tem uma carne. Bah, que qualidade. Arroz, feijão. Tem pernil suíno resfriado sem osso. Peça pedaço, quilo 13,80. Porque no EPA é assim. Tudo de primeira. Vem para o EPA. Estamos recebendo nesse sábado, no quadro Por Trás do Nome, o senador Rodrigo Pacheco. Nós vamos falar com ele sobre Brasília. Mas antes, vamos lá no Cadiquim de Minas. O senhor se identifica com o Estado. Acha que, por exemplo, Passos não pode ficar distante, certo? Acho que as cidades do interior de Minas, elas têm que estar mais perto de Belo Horizonte. E Minas, senador, tem que estar perto de Brasília, senador. Eu acho que as cidades do interior de Minas Gerais, elas têm que estar próximas de Belo Horizonte, Minas tem que estar próxima de Brasília, não é? E nós temos que ter essa integração. Eu considero que Minas Gerais está vivendo um momento na política muito positivo, em diversos aspectos, em especial na representação no Congresso Nacional. Nós sempre reconhecemos, Eduardo, as dificuldades do protagonismo da política de Minas Gerais ao longo dos anos. Eu cresci ouvindo essas dificuldades que nós tínhamos de protagonismo. Hoje nós temos a presidência do Senado Federal e do Congresso. Recentemente colocamos, uma votação muito expressiva do Senado Federal, um mineiro de alta envergadura política, que é o Anastasia, no Tribunal de Contas da União. Diversos deputados federais nossos são líderes dos seus partidos na Câmara dos Deputados, PSDB, PT, Podemos, o líder da maioria, o Diego Andrade, é de Minas Gerais. Então é um momento de relevância na política, por isso que nós estamos conseguindo fazer em Minas Gerais realizações importantes, o Tribunal Regional Federal de Minas, a inclusão dos municípios do leste de Minas na área da Sudene, diversos municípios hoje recebendo recursos do orçamento da União. Minas estava sempre muito aquém do recebimento de recursos da União. Hoje é um dos principais estados a receber por justiça, porque é o estado que tem o maior número de municípios. A BR-381, que nós acreditamos muito nessa concessão a partir de fevereiro, agora próximo. Então, diversas realizações estão acontecendo que estavam no papel há mais de 20 anos e que é uma demonstração de força política de Minas Gerais. Tem muita gente que ainda duvida, mas o metrô até o Barreiro vai. Eu acredito muito nisso. Há um trabalho, uma mobilização da bancada, que é uma dessas realizações de Minas Gerais que nós propusemos a fazer. 2021 foi um ano muito positivo para a política de Minas Gerais e eu acredito muito nesse ano de 2022. Metrô em Belo Horizonte, BR-381, diversas obras estruturantes em Minas Gerais e o prestígio de Minas junto ao governo federal e ao orçamento da União para que para Minas venham, enfim, os investimentos que durante muitos anos foram para outros estados da federação. E que não sejamos injustos com os outros estados, até porque eu não posso ser, como presidente do Senado e do Congresso Nacional, eu devo olhar para a federação e para o senso de justiça para todos os estados do Brasil, mas nós temos que estabelecer justiça com Minas Gerais também e sobretudo. Nós da Itatiaia sempre reclamamos que o nordestino chega em Brasília e continua nordestino.
O paulista continua paulista, mas o mineiro vira brasileiro. Então, porque o nosso estado tem um déficit, vamos combinar, né? Sem dúvida. O meu compromisso é de ser um mineiro que chega à presidência do Senado e do Congresso Nacional e continua mineiro. Eu continuo defendendo com unhas e dentes os interesses de Minas Gerais, porque embora esteja na presidência do Senado e do Congresso Nacional com esse compromisso de país, com um compromisso de igualdade, de integração nacional e de prestígio a todos os estados e ao Distrito Federal, eu sou, antes de mais nada, senador por Minas Gerais. É meu compromisso defender o meu estado. Quando candidato, o senhor teve o apoio do presidente Bolsonaro. Depois o senhor teve que, de certa forma, ir na contramão na questão da vacina. O senhor teve protagonismo para poder viabilizar a vacina, que o presidente, digamos que não estava fazendo tanta força assim. O senhor já esteve muito junto do presidente da Câmara. Agora dizem que há um certo estranhamento de vez em quando. Isso tudo é normal lá dentro do Congresso? É um ajeito hoje? Conversa amanhã? Muda cá? É, a política é dinâmica. A gente tem que saber que há divergências. Mesmo pessoas que se respeitam, que tratam com cordialidade, eles têm divergências políticas. E eu, para chegar ao Senado Federal, eu cheguei por um caminho da política, apoiado por prefeitos municipais. Não tive o apoio do Bolsonaro, tampouco apoiei o Bolsonaro. Meu candidato na ocasião foi o Geraldo Alckmin, em 2018. Enfrentei a candidata do Partido dos Trabalhadores, né? E mais tarde, para poder disputar a presidência do Senado, recebi o apoio da base do Bolsonaro, recebi o apoio do Partido dos Trabalhadores, do líder de oposição, de diversos segmentos da política. Então, a política, de fato, é dinâmica. A gente tem que saber que há um interesse e um objetivo que são comuns, não é? E que, obviamente, as disputas acontecem dentro de uma normalidade. Ora você concorda, ora discorda. O que não pode haver, Eduardo, é a agressividade, é a intolerância, achar que você sempre é o dono da verdade. Porque o bonito da democracia é você reconhecer que na divergência você constrói. O senhor já deixou entender no começo da conversa, eu tenho uma profissão, é advogado e bem sucedido. E o senhor não disse, mas eu sei que o senhor é um cara que ficou rico na advocacia, o bastante para viver. Então não está na política para poder ficar rico. É isso que as pessoas precisam entender, porque todo mundo, é mais um, é político, tudo ladrão e tudo. As pessoas que têm de fato um interesse maior de política com P maiúsculo, devem botar sua cara, devem enfrentar? Eu acredito que sim, eu estimulo muito as pessoas que gostam de política, é preciso gostar da vida pública, de servir, de não ter privacidade, de saber que a sua vida pública é uma vida que pertence a todos. Então, a partir disso, se a pessoa tem essa vocação, eu aconselho sim a entrar, não como um meio de vida, mas como uma consequência daquilo que se tenha feito na sua vida privada, na sua vida profissional, porque é realmente uma atividade muito bonita, apesar de todas as críticas, apesar de toda a rejeição que a política brasileira hoje carrega, ela ainda é um campo muito fértil de boas ações, de boas pessoas, e eu considero que quanto mais pessoas com boa intenção que sejam realizadas, que sejam independentes, que venham para a política para poder, dentro de um período da sua vida, se dedicar à causa pública, eu considero isso muito positivo para a política brasileira. Então, eu estimulo sempre aquele que queira entrar dentro dessa filosofia de que, repito, é preciso ter independência, não se pode depender dela. Em algum momento você entra, mas você tem que pensar em sair também. Em algum momento isso termina, não é? E nesse período que estiver na política, faça o bem, haja com aspectos republicanos, sempre pensando no bem comum. Então, dentro dessa crença, nós vamos construir certamente uma política muito boa no país. E esse ano tem eleição. O seu nome está sempre aventado entre aqueles que podem ser a terceira via, embora as pesquisas não indiquem, assim, digamos, uma força maior. Isso é uma preocupação? O senhor está pronto para poder conversar, apoiar algum candidato? Eu vi até no jornal um dia desse, o senhor pode apoiar o Lula? Não, na verdade, eu tenho uma posição hoje. Eu sou senador por Minas Gerais, estou na presidência do Senado, na presidência do Congresso Nacional, depois de 45 anos sem que o mineiro lá estivesse. Então, isso é motivo de muita responsabilidade para mim. Eu sei que, como presidente do Senado, eu posso fazer muito por Minas e pelo Brasil. E, nesse instante, não penso em nenhuma outra candidatura que não seja conduzir a presidência do Senado Federal. 2022, o meu partido vai ter uma decisão em relação a isso. Naturalmente que eu vou me posicionar em relação a isso. Quando falam do meu nome como nome possível para uma candidatura dessa natureza, obviamente que eu fico lisonjeado, fico até honrado, mas eu considero que o Brasil nesse momento não precisa de candidatos a presidente. O Brasil precisa do presidente da República, que foi eleito em 2018,
ocupando a cadeira e exercendo sua função, e o presidente do Senado também cuidando da sua casa, que é o Senado Federal. Política vale a pena e as mulheres, os jovens devem se interessar? Sem dúvida alguma. Olha, quem é jovem, as mulheres, as pessoas têm que se interessar por política, têm que ter um juízo crítico, que não seja essa informação de rede social pura e simplesmente, tampouco aquela informação que traga ódio ou traga excesso de ironia. Busque saber e ter informações relativamente à política, acompanhe os políticos que são da sua predileção, especialmente aqueles que você tenha votado, acompanhar a atividade de cada um deles e poder contribuir para uma política que seja madura no Brasil. Eu acredito muito que essa onda que a gente vive de intolerância, de impaciência, de polarização, de extremismo, ela vai acabar e vai prevalecer uma política que é aquela política mineira genuína, clássica, que é a política do diálogo, do consenso e da efetividade, ou seja, ter efetividade para melhorar a vida das pessoas, e isso se dá, quer queira, quer não, através da política. 11h25 na Itatiaia. Todo mineiro adora... Aqui no YouTube o pessoal tá aqui falando de política, cada um se posicionando da forma, né, que pensa, e tá tudo certo, é isso mesmo, viu, gente? Cada um na hora ali vai escolher o candidato que acha melhor, que representa seus direitos, lembrando que você que escolhe tem também que cobrar, né, Edu? Porque depois cobram a gente, mas não somos nós, não, que estamos lá no palanque, não. O que a gente faz é dar visibilidade ao que acontece para que as pessoas tenham possibilidade de entender o que está rolando no mundo público, né? Agora, por outro lado, aqui na internet, quando você vai no Google saber o que as pessoas estão pesquisando, Edu, sabe o que está bombando agora? O Santos está jogando, Campeonato Paulista. Isso. E aí está aqui, Santos e Botafogo, o pessoal pesquisando aonde acompanhar este jogo. É o que tá mais bombando aqui. E outra coisa, sabe quem vai lutar com o Popó? Ah. O Whindersson. É, menina, é doido. Pois é. Doido. Antioxidante que auxilia na redução da gordura abdominal e do fígado. Também colabora para a diminuição dos níveis de triglicerídeos e colesterol. Adquira já o seu... É a Giza Campos, querida jornalista, filha e moradora de Lagoa Santa, tinha falado no começo assim, ah, Du, tô achando tão estranho você nesse novo horário. Hoje ela falou assim, tô gostando, é devagarinho. O YouTube também, né, Viegas? Exatamente, a gente não tem pressa não, né, Du? Ô, gente, eu vou chamar o trânsito, mas antes, deixa eu falar uma coisa, como é que esse mundo é pequeno? Eu, menino, lá, porque no interior, gente, na roça, né, você não é... É, por exemplo, o Rubens, como é que chama o seu pai, Rubens? Pois é, e sua mãe? Lá em Sete Lagoas, quando menino, não é roça Sete Lagoas, mas é interior. O Rubens, a turma falava, é Rubens Júnior na rua, falava Rubens de? Da mãe dele, da Ronilza. É, lá em Licina, Milton Neves, como é que chama o seu pai? Milton da dos Anjos. É Milton da dos Anjos. Minha mãe. É, Milton da dos Anjos. Então... Miltinho, na verdade, Miltinho da dos Anjos. Então, na Inácia de Carvalho, onde eu morei até 9 anos, tinha um cidadão chamado, conhecido como Joaquim da Laje. Eu nunca pesquisei, mas imagino que ele morava perto de uma parte lá do rio, do córrego, que virava uma laje. Mas, enfim, Joaquim da Laje. E ele tinha uns filhos. Expedito, que foi até poderoso em contar, Zé Fino. O Lázaro, que a gente chamava de Lelim. E três moças, Marlene, Marilene e Sirlene. As moças bonitas, tudo loura. Marlene, então, parava o trânsito, a gente ficava espiando. Pois não é que eu descobri que a Sirlene, a caçula, é mãe do Guilherme Lara, que agora, de uns dias para cá, está participando conosco desta empreitada no trânsito? É. Então, como sou o nome dele é Guilherme Laje, eu começo a acreditar que o Joaquim da Laje... Não era por causa da Laje, da pedra, que você... é sobre o nome dele mesmo. Roda a vinheta que vai falar o neto Joaquim da Laje. Itatiaia, trânsito no ar. Ô, Guilherme, abraço pra turma toda da família e fala do trânsito, gente boa.
Muito obrigado, Eduardo. A família Lara agradece. A Itatiaia alerta o motorista que está em Contagem, Avenida Helena de Vasconcelos Costa, altura do bairro Cincão, é o destaque negativo. O caminhão com defeito deixa o trânsito lento no sentido BR-040. Uma faixa está ocupada. No sentido Via Expressa, tem alagamento resultado das chuvas de ontem. Duas pistas estão fechadas. O motorista segue por uma faixa e deve redobrar a atenção. Na Ortocrim é assim, a gente troca o showroom e você ganha um desconto sensacional para comprar seu novo colchão. Aproveite nas lojas especializadas Ortocrim. Repórter Guilherme Lara. Eu vou investigar, Viegas. Eu acho que era Joaquim Lara, alguém falou Laje e pegou. Vambora? Vambora, Du. Segunda, a gente volta com leitura. A leitura na volta às aulas está on, gente boa. Tudo e até 10 vezes sem juros. Abraço forte, fiquem com Milton Amaral Naves. Tchau, gente.